sua participação. Bom, notícias agora do futebol brasileiro, do Corinthians mais especificamente, que está diretamente relacionado a algumas mudanças esperadas no mercado da bola, né? Tem gente de saída, aliás, muita gente por lá, mas parece que pode ter gente chegando também, não é isso, Felipe Diniz? Bom dia para você. É isso, Aurora. Muito bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o Sport TV News. Falamos aqui em frente ao CT Joaquim Grava, o CT do Corinthians. A imprensa ainda não foi liberada para entrar, daqui a pouco acontece treino. O Emerson Sheik, né? Você falava sobre saídas e chegadas. Emerson Sheik tem seu contrato para vencer no dia 31 de julho, está mesmo de saída do clube. O Corinthians já anunciou que não vai renovar o contrato do atacante, que chegou agora há pouco aqui ao CT Joaquim Grava. A gente tem essas imagens para recuperar. Ele não veio, não participou da reapresentação dos jogadores ontem à tarde por aqui, mas já chegou aqui, a gente tem essas imagens. Ele ficou um bom tempo aqui na frente do CT, atendendo uma torcedora, brincou com o cachorrinho dela e depois entrou para o treinamento. O Sheik está resolvendo a vida dele. É muito provável que ele deixe o Corinthians para jogar no Flamengo. O empresário Reinaldo Pita, do empresário do Emerson, tem conversado com dirigentes do clube carioca e é possível que Emerson volte a jogar no Flamengo. Elias, não há nada de novo. O Elias participou do amistoso da seleção brasileira contra o México. Depois da partida, perguntei para o Elias se havia alguma novidade. Ele reiterou o seu desejo de ficar no Corinthians, agradecia o interesse também do Flamengo, mas disse que pretende continuar em São Paulo jogando pelo Corinthians. Se tem jogadores saindo, outro pode chegar, o colombiano Theo Gutierrez, atacante que faz sucesso no futebol argentino, jogando pelo River Plate, está convocado, participando da preparação da Colômbia para a Copa América. É um jogador que interessa o Corinthians, o problema é o preço. São 10 milhões de reais exigidos pelo River Plate, o Corinthians não tem esse dinheiro, quer parcelar esse valor. E um outro problema seria a apresentação do atleta, porque o River Plate está nas semifinais da Copa Libertadores e elas vão acontecer entre os dias 14 e 21 de julho. River só queria liberar o Theo Gutierrez para o Corinthians depois dessa data, caso os dois clubes se acertem. Fato é que o Corinthians continua na busca por reforços e Theo Gutierrez, colombiano do River Plate, pode chegar por aqui, Aurora. Tá certo, Felipe. Bom trabalho para você. Obrigada pela sua participação com a gente aqui no Sport TV News. Agora são 9h30.